Wow. So it's amazing to be here in Apeldoorn. Apeldoorn is a special city for me here in Europe, because I remember when I arrived for the first time, when I arrived here in Europe, this was my first place, first city where I spent time living here, living this city for I don't remember if it was 6 months, 1 year, but I had a good time here in Apeldoorn, Netherlands. And I feel very excited to, after no more than 5 years, to come here back to this city, the city where I spend time performing the street. Was the first city in Europe where I did perform on the street, and after I went to the Queen's Days, no. So this is Leendert Aziz of from Apeldoorn, Netherlands, to Facebook, to YouTube, and well, that seems Netherlands. Aziz. Leendert Aziz in Apeldoorn, Netherlands, Europe. Yeah, it's a special place for me. It's the first city, my first city in Europe. The place where I arrived, the place where I stayed, the place where the Dutch people give me a lot of support. Thank you very much. Essa é a cidade Apeldoorn aqui na Europa, onde eu estou. Essa cidade tem uma coisa muito especial. Para mim, é a primeira cidade na Europa onde eu morei, onde eu cheguei através de um amigo meu. Meu amigo morava aqui, me convidou, vim visitar ele e acabei ficando na cidade de Apeldoorn. É uma praça muito bonita, né? Vários bares, pubs, não? E um povo bem, bem hospitaleiro, maravilhoso. Apeldoorn, Netherlands, Europe. Bem-vindo. Lindo aceso, com muito carinho, muito amor. Desde a cidade de Apeldoorn, aqui em Holanda, com muito carinho, muito amor. A primeira cidade, a cidade em onde cheguei por primeira vez, estive aqui visitando um amigo e estou agora, em 2020, aqui visitando, passando por Apeldoorn. 2020, Lindo aceso em Apeldoorn, Netherlands, Europe, não? 2020, eu aqui na cidade de Apeldoorn, na Holanda, relembrando, recordando muitas coisas lindas do passado, onde eu, passei aqui nessa cidade onde eu morei pela primeira vez. Primeiro país da Europa, primeira cidade, tudo muito maravilhoso. Um abraço por Facebook, por YouTube. First city, first country, não? First country, first city, Apeldoorn, Netherlands, Holland. Bye in orange. Tot ziens, dag. Alsjeblieft.